Daí, pessoal, mais uma vez aqui a gente tá aqui no acampamento dos montanheiros, na base do Lampião. E olha só, o povo tá ali fora, no breu, do lado da fogueira. O cachorro tava descendo no barranco, gente, eu quase me borrei nas calças. Ó, dá pra ver só a lua lá em cima. E o povo tá ali, gente, não dá pra vocês saber quem é quem ali do lado da fogueira, porque tá um breu, um breu, um breu. É o cachorro. Ó. Foi. Tá todo mundo aqui, gente, ó, se esquentando do lado do fogo. Aqui não dá pra ver quem é quem, porque tá tão gostoso aqui, né? Dá vontade de nem ir embora, né? Eu sou Dermir. Esse é o Dermir. Eu sou o tio Dermir. Não dá nem pra ver o Dermir. Isso daí vai tudo no carro, velho. Aqui ali é a tia Solange. A tia Solange. A tia Solange. A tia Stephanie. A tia Tezinha. O tio Felipe. O tio Felipe é tímido. Tio... Toda a família chamando Teté. O tio Felipe é tímido. Né? Tio Felipe não gosta de aparecer, então ele não vai aparecer, né? Gustavo, o Dé tá ali, botando no fogo. E esse foi o vídeo de hoje. Boa noite pra vocês, galera. Eu ganhei com esse sobrinho. É agora que o fogo tá ficando bonito, hein?